Marcelo. E agora? Quem vai com o Lucas de Jesus em azul? E quem vai com o Felipe Alemão em vermelho? Buscar o combate! Levanta essa mão! Isso!
ninguém pro Felipe Alemão ou não. Compra baixo, respira. Sai da boca. O golpe em regiões baixas, quando é detectado pelo árbitro, o atleta tem 5 minutos para retornar. Prepara para a próxima luta os atletas Maxwell de Oliveira, Soul Fight, e Gustavo Silva, Soul Tutim. Outro encontro das duas equipes, hein? Prepara para a próxima luta Maxwell de Oliveira e Gustavo Silva. Equipe médica de resgate. Sempre nos apoiando. Dirigindo o atleta quando tem qualquer lesão, ele tem 5 minutos para ser para retornar para a competição. Para ele retornar. 我去拍
disputa entre Luquinhas e Alemão. Vencedor, atletas Luquinhas!